Salve, salve, rapaziada! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O videozinho de hoje vai ser um pedido que, mano, recorrente aqui no canal. Sempre vocês estão me pedindo isso, que é pra eu gravar os meus treinos. Tô voltando a treinar hoje e eu preciso fazer alguns testes para que o Gustavo Dottaviano, que é o meu treinador, consiga montar os meus treinos a partir de agora com os dados do teste de hoje, que eu vou fazer hoje. Eu vou deixar o Instagram do Gustavo aí embaixo na descrição. Quem quiser evoluir, quem quiser treinar com planilhas, que é o tipo de treino que eu faço, e foi um treino que me fez evoluir demais, porque ele tá sempre te tirando da zona de conforto. Então o Gustavo monta certinho a planilha com relação ao que você quer. Então ele coloca treino de tiro, coloca quantos quilômetros você tem que andar em certos dias, frequência cardíaca que você tem que treinar. Então ele coloca muitos dados que auxilia e facilita muito também, porque você sai de casa sabendo o que você tem que fazer para evoluir. Então, mano, eu recomendo muito quem quiser participar de campeonatos e tudo mais. Mano, vale muito a pena você pegar um treinador que sabe o que está fazendo, que já trabalha com isso há um bom tempo, que é o caso do Gustavo aí, do Dottaviano. E, meu, falo que eu evoluí demais quando eu comecei a treinar com ele. Então, recomendo aí pra vocês. Vou deixar o Instagram dele aí embaixo. E quem quiser entrar em contato com ele pra montar as planilhas de treino, é só entrar lá no Instagram e dar um toque nele. Demorou? Então, bora fazer o teste de hoje. O teste é um teste de FTP. Eu vou ter que ficar 20 minutos numa subida, dando o meu máximo. Então, tem que ficar esses 20 minutos, mano, dando meu máximo para ver até onde minha frequência cardíaca eleva e pegar todos os dados disso para passar para ele depois e ele conseguir montar meus treinos, para ele saber exatamente o que eu preciso. Se eu tô precisando treinar mais essa parte de fôlego, de tiro, de força, de cada coisa, ele vai conseguir tirar através desses dados de hoje. Então, não tem nenhuma subida aqui perto de Bragança que tenha 20 minutos. São todas subidas curtas que tem aqui. E aí eu tô indo pra Extrema, numa serra que tem lá, que chama Serra do Lopo, que é um lugar animal também, e eu vou mostrar tudo aí pra vocês. Lá tem essa subida que, mano, com certeza dá mais de 20 minutos, então eu vou conseguir pegar bons dados pra passar pra ele. E também tem uma descida lá de downhill, mano, insana. Tem mais ou menos uns 15 minutos de descida. É uma descida bem longa, uma trilhinha mais roots. É tipo um downhill que os caras fizeram muito nas antigas lá, então não tem muito paredão, não tem muita rampa, é mais pra baixo mesmo, muita pedra, muita raiz e uma trilhinha um pouquinho mais fechada e tal, com umas curvas mais fechadas. É flow, mas é um pouquinho mais travado do que o normal, porque é uma pista bem antiga. Então, vou mostrar pra vocês como que vai ser esse teste de FTP, a subida toda, como que eu vou fazer esse teste. E aí depois a gente vê como que vai ser a descida também. Vou mostrar aí pra vocês como que é essa descida de downhill aí. Então acompanha, já deixa seu like. E se vocês querem mais vídeos de treino, deixa aí nos comentários, demorou? Vou tentar filmar todos os treinos que eu for fazer, principalmente quando chegar essa planilha de treinos que o Gustavo vai montar pra mim. E aí eu vou mostrando pra vocês o meu dia a dia, demorou? Então é nóis, acompanha aí e bora sofrer um pouco. Aí galera, essa é a serra, ó. O bagulho é alto demais, velho. E ainda tem a descida de downhill que desce lá do topo lá. Vai ser doido o rolê, hein? Bom, galera, cheguei aqui, ó. Serra ali, tô no pé dela. Já montei a bike. Colocar uma aguinha com malto aqui da probiótica. Colocar Garmin. Esse aqui vai ser o que vai dar os dados aí do teste pra gente. E vai contar o tempo aí, os 20 minutos de subida. Então, dá uma aquecida agora aqui embaixo, até chegar no pé lá da subida. E aí, 20 minutos subindo, dando o gás, dando o máximo. Então, bora lá. 5 minutinhos pedalando, frequência entre 120 e 130. Continuar subindo até chegar na entrada da subidona lá. Esperar dar uns 10 minutos de aquecimento aqui. E aí começar a subidona. Bora. Aqui começa a subida, ó. Tudo de paralelepípedo do chão. Dá uma dificultadinha aí. Mas tá quase dando tempo. 9h26 já.
Não vou conseguir filmar muita coisa da subida. É, vou tentar fazer uns takes aí com o celular na mão, assim. Mas minha GoPro tá com pouca bateria, vou deixar ela pra descida pra mostrar pra vocês como que é a descidinha de downhill que tem aqui. E mostrar um pouquinho do sofrimento durante a subida, mas um pouco rápido, sem enrolar muito. 10 minutos, bora subir. Agora é a hora, fi. Tem que dar tudo. Partiu. Cinco minutos de subida. Já tô morrendo. Média de batimento entre 170 e 175. Uma das partes mais difíceis do teste é conseguir administrar energia para aguentar do começo ao fim. 10 minutos aqui agora. Média ainda entre 170 e 175 batimentos. 3 km. Ainda tem muito. Bora. 15 minutos de subida. Respiração tá pegando bastante. Começando a sentir a perna mais. Bora mais 5 minutos. Tá tenso. 3.990 metros, quase deu 4 km. Mano, deu bem no começo ali, ó, do paralelepípedo. E o meu objetivo aqui era depois dessa curva que começa uma estradinha de terra, que acaba o paralelepípedo. Então, mano, faltou muito pouco. Mas foi bom conseguir aguentar aí os 20 minutos, mantendo a frequência sempre lá em cima. Tentei dar um gás no finalzinho aqui pra tentar chegar no meu objetivo. Quase entreguei o jogo. Dei umas pedaladas em pé assim muito forte. Aí, mano, acabou com toda a energia que eu tinha. Mas foi bom conseguir completar o objetivo aí. Os 20 minutos de FTP aí do teste. Mano, foi animal, sério mesmo. Vamos ver agora, próxima vez que eu for refazer esse teste, até onde eu consigo chegar. Mas no mínimo, no objetivo ali, que é a estradinha de terra. Começou a chover agora. Ali atrás já tá tudo branco de chuva. Já já acho que vai chegar em mim essa água. Então, mano, acabar de subir a serra pra chegar lá na descida de downhill. E tentar descer ela meio seco, porque, mano, lá é bem inclinado. Se tiver molhado vai ser tenso de descer. Mas bora continuar subindo. E vou mostrar pra vocês a decidinha de downhill agora. Tá a curva que eu tava lá embaixo. E aqui era o objetivo, ó. Estradinha de terra. Na hora que acaba o paralelepípedo. Era um pouco mais longe do que eu imaginava. Mas vamos ver se no próximo teste eu chego aqui. Subidinha foi bem intensa aí, os 20 minutos, mano. Dando o meu máximo. Vocês viram que eu tava, tipo, mano, afogado já. Gostão de sangue na garganta. Mas foi um teste bem bom, vou conseguir tirar bastante informação para passar pro Gustavo montar meus treinos. E durante a subida aí, dos 20 minutos, é claro que eu não consegui nem tomar água, mas depois eu trouxe minha garrafinha da Nomad. Vim tomando uma maltodextrina para dar uma recuperada no carboidrato para dar energia. Antes de começar o treino de FTP aí, o teste e tudo mais, eu tomei um pré-treino da probiótica também. E agora, vou mandar aquela balinha, aquela gominha aqui, mano, dar uma salvada. Trouxe aqui dentro do quadro, que também, mano, salva muito, não precisa trazer no bolso. Aí, ó, gominha, comeu umas e partiu downhill. Galera, cheguei aqui na trilha, faz muito tempo que eu não venho aqui, então eu nem sei como é que tá. Não sei se pode ser que esteja muito fechada a pista e tal. Mas olhando por aqui, onde eu vim, parece que tá bem limpo. Vamos ver lá pra frente, torcer pra não ter nenhuma árvore caída. Porque é uma trilhinha um pouco rápida, então talvez não dê tempo de frear se tiver alguma coisa caída. Mas vamos descer e acompanha aí que a descida é bem louca, mano. Liga que bizarra essa árvore, mano. Tem um portal aqui. Olha só isso. Bom, galera, aqui começa a descida. Tá bem fechado o tempo hoje, então talvez fique um pouco escura a imagem, mas vai dar pra ver legal, porque também não vai ficar aqueles raios de luz distorcendo tudo a imagem. Então aqui começa a descida,
Já dá pra ver que aqui, mano, tá um pouco fechado, então provavelmente daqui pra frente também vai estar meio ruim de passar, vai ficar pegando o braço ali e tal. Mas vai dar pra descer e vai dar pra ver como é que é a pista. Graças a Deus eu não peguei aquela chuva que tava começando a cair na subida, não chegou aqui aonde eu tô. Mas o chão tá bem molhado e, mano, tem muita raiz aqui, ó. É bem escorregadia a pista toda. Meu pneu tá muito cheio porque eu ia subir, então eu ia precisar dele tá bem cheio para não ficar segurando na hora da subida. Então eu vou dar uma murchadinha de leve para ter um pouco mais de gripe na hora da descida. E aí a gente vai descer. Murchar o da frente e o de trás. Atrás eu tô com câmara ainda. Preciso colocar o tubeless e colocar também o cush core, que é aquela borracha que fica por dentro da roda aqui para proteger o aro e também não deixar furar. Então, assim que eu deixar a bike rosa de novo, que eu vou fazer isso no próximo vídeo, aí eu já faço esse trampo também de colocar a borracha no pneu. Não dá para murchar muito também, principalmente o de trás, porque senão pode pegar em alguma raiz, alguma pedra, que tem muita pedra, e furar. E se furar, aí já era, né? Não trouxe câmara. Isso é uma coisa também que eu recomendo a vocês. Tragam sempre uma câmara pro rolê, que se furar, já era. Aqui eu vou fazer uma descida um pouco mais de boa hoje, porque faz muito tempo que eu não venho aqui. Tô com medo de ter alguma árvore caída, alguma coisa assim. Aqui a mata é bem fechada, mata virgem, então pode ter acontecido qualquer coisa daqui pra baixo. E, mano, bora descer, né? Olha que louca essa árvore, velho. Inteira de musgo, olha só isso. Dá pra ver que aqui é bem úmido. Então, partiu, galera. Acompanha aí. Descidinha bem massa. Só tem que tomar cuidado com os galhos caídos. Bastante raiz. Árvore caída. Ó, bastante sujeira na pista. Nossa, tá tenso aqui, hein? Meu Deus. Eita, mano. Tem um desvio aqui, caiu uma árvore ali. Nossa, tá ruim de andar aqui, hein, galera. Isso é louco. Vamos ver se daqui pra baixo tá melhor. Ah, mais uma caída, mano. Ah! Falei pra vocês, mano. Tava com medo disso acontecer. Mata fechada assim é foda, cai muita árvore. Tomara que não tenha mais, mano. Muito ruim ficar parando. E se tiver alguma também no meio das partes bem inclinadas, vai ser foda. Mais um. Aqui inclina bem. Subidinha. Não vim embalado o suficiente. Ai. Vim sem luva ainda, mosquei.
curvinha bem fechada aqui. Treinar pro enduro aqui é muito da hora. E a pista é longa, tem subidinha, ó, plano, parte de pedal. Pistinha bem roots. Tem muitos pulos. Pega bastante o físico aqui. Agora chega umas partes que tem bastante pedra. Umas lajes de pedra. Pra lá tem uma sequência bem da hora, mano. E aqui tem um riozinho, ó. A nascente deve ser aqui pra cima. Água limpinha, velho. Ó. Geladinha. Pra lá tem uma sequência bem da hora. Mas aí vai demorar muito. Tá na hora do almoço. Só acabar a descida e ir embora almoçar. Então vamos continuar. Agora aqui tem uma sequência bem de plano e subida. E dá uma quebrada na descidona. Mas pra treinar é da hora também. Bastante pedra. Acho que eu murchei muito pneu de trás. E fecha bastante. E aí tem que empurrar. Faz tempo que ninguém vem aqui, velho. Tá tenso. Sempre tinha uma galera que dava uma manutençãozinha aqui, mas acho que eles não estão vindo mais. Se liga no visual que tem aqui, velho. Agora, pelo que eu me lembro, aqui já volta a descer. E se divide em duas linhas mais pra frente aqui. Uma delas eu não conheço, essa aqui, ó. Aquela ali eu conheço, é bem inclinada, bem pra baixo. E essa daqui eu não conheço, então vamos conhecer agora. Sequência do Sun Hill. Putz, tá muito fechado, velho. Não vai dar pra ir. Mas parece animal, hein? Bastante pedra, bem inclinado. Mas não vai ter como não. Vou voltar aí pela convencional lá. Depois vim um dia aqui com um facão pra reabrir essa linha aí e mostrar pra vocês. Se vocês quiserem que eu faça isso, deixa aí nos comentários que eu venho fazer um vídeo limpando e depois andando e mostrando pra vocês como é. Bora então na linhazinha tradicional aqui. Partiu. Quando eu falo que é pra baixo, é pra baixo. Olha só isso. Surfando na montanha. Yeah. Vixe. Mano, eu tô tipo com a bunda quase no pneu de trás aqui. Tão pra baixo que é. Faz muito tempo que eu não venho. É porque eu tava vindo aqui direto treinar, dava pra descer até mais rápido. Aqui, ó. Ali é onde sai aquela sequência que a gente ia descer.
Dá pra ver que, mano, é muito inclinado. Deve ser bem tenso descer ali. Bastante pedra com musgo. Vamos conhecer ela um dia, mas não hoje. Bora continuar. Tá bem sujo, velho. A água fez muita vala aqui também. Tá tenso de andar. Bem liso. Eita! Nossa! Quase caí. Muita raiz, mano. Nossa, a bike fica saindo do trilho o tempo inteiro. Freio já até esquentou já. Arvorezona caída aqui. Fizeram. É. Essa aqui é a linha, galera. Fica muito inclinado. Mas tá bem liso, velho. Tá dando até medo de descer. Acho que eu vou arregar hoje, hein. Porque aqui, ó, virou um degrauzão, tá ligado? Aí a bike descola, pega muita velocidade. Tipo, até dá pra descer, tá ligado? Mas tô sozinho aqui, só de capacete aberto. Nem joelheira eu tô. Então não vou arriscar, não. Começando a treinar hoje de novo. Mas daqui dá pra descer. Tô conseguindo subir na bike. Nossa senhora. Quase abri um espacate pra subir na bike. Bora. Uhul. Animal. Mas é muito inclinado, velho. Aqui tem uma cachoeirinha. Bem massa. E pra lá continua a pista. Mano, olha que animal esse pico. Aqui a descida, ó. Mano, muito inclinada mesmo. Cachoeirinha aqui. Minúscula, mas é uma cachoeirinha. Animal. Putz, galera, tô com 9% de bateria na GoPro. Vamos ver se dá pra finalizar a descida aí. Agora daqui pra baixo é bem da hora também. Se não der, eu volto aqui outro dia e gravo pra vocês. Nossa. Ó. Muito pra baixo. Aqui eu tô ligado que é uma sequência animal. Animal de descer aqui. Só que, mano, olha o tamanho da árvore que tem caída lá embaixo. Tem que descer bem devagarzinho. Consegui frear. Nossa. Achei que não ia conseguir frear. Olha o tanto de raiz que tem aqui, velho. Fabuloso. Vou tirar essa árvore daqui urgente. Mas olha o tamanho dela. Esse lugar é animal de descer, mano. Na moral. Muito cabuloso. Bom, galera, quase no finalzinho da descida aqui já, mais uma árvore caída e minha GoPro acabou a bateria, infelizmente. Mosquei de não carregar ela antes de vir aqui pro rolê. Daqui pra baixo ainda tem uma parte bem da hora, então se vocês quiserem que eu volte aqui pra fazer um vídeo mostrando a descida toda, deixa aí nos comentários. Mas antes de qualquer coisa, a gente precisa tirar essas árvores, mano, tá tenso.
muita árvore caída. Não dá nem pra curtir muito a descida. Cheguei mais uma continuação aqui do riozinho. É, galera, esse foi o vídeo de hoje. Teste de FTP, quase me matei na subida. Depois fiz aquela descida, mano, gigantesca. Vocês viram aí que até acabou a bateria da GoPro, não consegui gravar tudo. Tinha muita árvore caída, a mata estava muito fechada. Mas futuramente eu vou lá, vou dar um grau e vou mostrar tudo pra vocês, demorou? Espero que vocês tenham curtido o vídeo, já tá meio longo aí. E a gente se vê no próximo, fechou? Valeu e é nóis!